Tá a fim de comprar aquela bênção da lua? Ou fazer aquela recarga de cristais no Genshin Impact? Então acesse reidoscoins.com.br, link na descrição. Mal acabou a live da 4.1, e o pessoal já tá escutando o palpite de kit da Furena. O Titio Vesemir dessa vez tava com tanto medo que ele apagou a conta dele depois de confirmar. Assim, não sei se me roi vai pagar esse canal depois de soltar esse vídeo, então se você puder ajudar o HMCGamerBR, o seu maluco do Genshin, sei lá, deixa eu pensar, se inscrevendo no canal secundário, indo acompanhar ele na Twitch, no Discord, onde eu falo melhor com vocês, os links estão aqui embaixo, na descrição. Bem perto também de um lugar que é interessante, que você pode me ajudar. Ou seja, membro, posso me ajudar a manter o canal por R$1,99 por mês. Também tem o botão de se inscrever, né, que é o primeiro passo para se virar membro. Botão de like, compartilhar o vídeo para ajudar. E aquele comentáriozinho maroto, hein, do que você achou desse kit maluco que eu vou mostrar para vocês. Mas vambora comentar dele, desse kit muito louco da Furina que saiu. O esquema da Furina tá um esquema muito louco. Parece que ela tem um esquema de que ela, quando tá fora de campo, drena a vida dos bonecos que estão em campo. Quando a própria Furina está em campo, é o oposto. Ela que perde vida, e se eu entendi direito, ela dá vida pros aliados, alguma coisa assim. Ela recupera a vida, ganha stacks para dar aumento de bônus de cura. E quando ela perde vida, ela ganha stacks que dão aumento de bônus de dano elemental. Só bônus de dano elemental. Então F Eula, no caso, F dano físico. Que é só bônus de dano elemental. Esse esquema dos stacks, pelo que eu entendi dela, tem uma constelação que melhora. A primeira constelação dela meio que faz o quê? Quando você usar o ultimate da Furina, automaticamente você ganha 150 stacks. E o limite de 500 na C0 vai pra 650. Vamos falar aqui das habilidadezinha dela, pelo que estão falando por aí. Titio Vesemir disse pra gente mais ou menos o seguinte, que a habilidade elemental dela é um petzinho, de que parece que ele dá fontes de dano diferente. Dependendo da situação, vai que essas fontes de dano têm CDs diferente, aplicação elemental diferente. Parece que quando se dá ataque normal, sai uma coisa, ataque carregado sai outra e ultimate sai outra. É, pois é, não foi dessa vez, Xiao, não foi dessa vez mesmo. Se bem que o Xiao, ele perde vida, e a Furina drena a vida de quem tá em campo. Então, eu acho que é só um pouquinho complicado, tanto pra Rutal, né, Rutão, quanto pra, pro próprio Xiao, né. E a ultimate dela parece que não é o caso da ultimate dela dar um bom dano. Como assim? A C4 dela, pelo que eu entendi, dá uma melhoria de recarga pra ela. Só que a ultimate dela não dá muito dano, se é que dá algum dano. O esquema da ultimate dela parece que é qual? Tem uma passiva ligada à ultimate dela. Então esses dois efeitos, um deve ser da ultimate e o outro deve ser algum ligado a essa passiva. É bônus de dano, aumenta. E dá uma infusão Hydro. Infusão Hydro. Então meio que a Furina vai ter dois tipos de gameplay. Uma que parece que é com ela fora de campo, e outro que parece que é com ela em campo, batendo. Tanto que a C2 dela parece que é o estilo meio Hyper Carry da vida, pra ela ficar mais poderosa, bater mais com o ultimate. Estilão da Raiden. O dano dela parece que é bom na C0, mas mesmo assim parece de que a C2 dela é aquela constelação a top zona, tipo a C2 da Raiden, na Nahida. Nos resta saber se a C3 dela vai ser uma constelação top também. Ninguém disse que a ultimate da Furina ela é diferente da ultimate da Noelle ou da ultimate da Kokomi. Em qual sentido? Só pra vocês se ligarem. Vida vira ataque pra ela, então por causa disso ela pode escalar com o ataque tanto na habilidade quanto no ataque normal no geral. Ou vida vira um bônus de dano, como é o caso da Kokomi, que a vida dela vira um bônus de dano. Então necessariamente a Furina não precisa escalar com vida na habilidade elemental. A C6 dela aumenta bastante esse esquema de ela aumentar o ganho de stack, perder stack. O esquema dela também de drenar mais vida dos aliados, fazer mais cura também. Negócio muito louco. Tão louco que eu tô pensando agora. A Furina ela vai poder usar os dois sets. O Trupe Dourada pra usar a habilidade elemental, voltado pra ficar fora de campo e aplicar bastante Hydro. E o Caçador das Sombras pra build focada em ultimate, pra bater em campo. Não deve ser uma Raiden em questão de dano, exatamente. Mas já que ela fica perdendo vida enquanto tá em campo, ela consegue usar essa taxa crítica pelo que esse kit que Titio Vesemir contou. Essa arma aqui. Recarga de energia. C4 que dá energia pra ela. Dano de habilidade elemental. Taxa crítica habilidade elemental.
Eu estou com a ligeira impressão que talvez a espada pútrida seja uma das melhores espadas de 4 estrelas pra Furina. Se a gente juntar com aquilo que a gente já tá achando a respeito da arma da Furina, o bagulho fica louco pra ela ser de dano assim da hora. Pra quem não se lembra, a arma da Furina, eu já falei há algum tempinho, que Titio Vesemir soltou pra gente a seguinte notícia. É parecida com o cortador de Jade, só que a passiva não é vida virar ataque. A passiva é dar bônus de dano elemental, e quando estaca no máximo esse dano elemental, dá vida máxima pra equipe. Sim, mantém esse 20 de vida pro boneco, sim, intenso de taxa crítica e sim, intenso de ataque. Talvez o cano, verdade, obrigado. Tinha me esquecido até do cano, galera. Poxa vida, o cano? Eu nem peguei ele ainda, mas o cano dá uma pilha de energia. O cano dá uma pilha de energia. E ainda por cima ele dá a taxa crítica na habilidade elemental. Então, pra quem é novato, dá pra colocar o cano nela. Não é uma espada pútrida, só que já ajuda pra caramba o cano. Que assim, um resumo bem breve da Furina seria o quê? Quando ela ganha vida, ela ganha bônus de cura. Quando ela perde vida, ela aumenta o bônus de dano elemental da equipe. Dano físico tá fora. A habilidade elemental, ela pode dar aqueles múltiplos tipos de dano, que eu acho que eles podem ter múltiplas aplicações elementais. É ataque normal e carregado, porque os bonecos usam isso. Imersivo? Desculpe, Xiao, não foi dessa vez. Dano de habilidade elemental provavelmente não tá contemplado, porque senão vai dar algum tipo de glitch, de bug maluco, que vai ficar dando dano infinito. Então por isso deve estar fora. E dano de ultimate também faz sentido. Basicamente, eles só excluíram dois tipos de dano, só. E a ultimate dela tem essa questão. De que ela dá um buff de dano e dá uma infusão Hydro. E um deles é uma passiva dela. Só que falta a segunda passiva, galera. Algumas coisas que também falaram é como é que pode funcionar o esquema do buff dela. Buff pra todos os personagens. O multiplicador é 1% da redução de vida de todos os bonecos. Opa, será que ela vai substituir o Kazuha? Vai dar um power creep no Kazuha? Eu não sei. Mas talvez rodar os dois juntos seja bem interessante. Esse buff pra todos parece que era uma porcentagem por redução para cada 1% de vida que perde. Ou seja, dependendo de quanto de vida perdeu, mais ou menos, fazer a somatória maluca e fazer todos os cálculos. Esse kit parece estar tão suspeito, mas tão suspeito, que é capaz que eles derrubem esse vídeo aqui a Mihoyo. Sério, é capaz que ela derruba, então nem sei se eu vou manter esse vídeo ativo. Então se você ver esse vídeo, compartilha logo, porque é capaz até que eu exclua ele. E também porque um dos Titio Vesemir que publicou isso, que confirmou, entre aspas, né, porque eles confirmaram que quer dizer muita coisa, eles só viraram e apagaram a conta que eles publicaram. E a conta era grande, pelo visto. Eles só apagaram a conta que eles confirmaram isso. Apagaram direto a conta. Esse negócio dos caras apagar a conta, eu não sei o que eles têm na cabeça. Eu não sei o que eles têm na cabeça. Eu não sei. Que coisa, não é mesmo? Parece que a Furina vai ser bem maluca, realmente. Vai ser uma boneca que parece que ela vai ser bem... Que ela vai ser tipo uma Raiden. Tipo uma Nahida. Ela vai ter dano e buff, dano e buff, dano e buff. Os Arcontes... Tá assim, pelo visto. Dano e buff. Pelo terceiro Arconte seguido, o bicho pega na C2. Dependendo de como você for jogar com a Furina, vai ser a Raiden que vai ser da equipe dos Arcontes. Só que aí, nesse caso, a nossa amiguinha Nahida não vai dar certo. Porque vai ser a Nemo, Gel... O Hydro com o Dendro, tipo, vai faltar elemento pra reagir. Ah, é Venti! Alguma coisa me disse que foi o Venti que foi de base nessa equipe. Não sei porquê. Alguma coisa me disse que o Venti que foi de base. E a Furina vai ser usada só na habilidade elemental dela. Quem diria, ela vai ter duas builds distintas pra você jogar com ela. É raro ter isso de dois bonecos com build tão distinta quanto ela. Hyper Carry em campo ou habilidade elemental. Enfim, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, que o canal não tenha caído, que você tenha me ajudado aí embaixo como você pode. Mas na dúvida, Twitch e Discord. Na dúvida, Twitch e Discord, beleza? Porque sinal de fumaça vai ser difícil de fazer se não tiver lá. Bem, ficando por aqui. Espero que tenha dado tudo certo com esse vídeo. Então, falou. Tchau pra você.